Assim, ó. Aqui, ó. Ó, bem quentinho, da hora. Aqui, ó, tá vendo em volta? Em volta, aqui, ó, tudo. Tijolo por cima de tijolo. Aí eu vou passar o rejunte, vou passar cimento nele todo. Calor, ó, tá bem gostosinho aqui, ó. Aí aqui, até um churrasco que você quiser fazer, dá. Beleza? Aí, valeu, hein, pessoal, obrigadão, hein. E deixa aquele like lá se gostou do vídeo, beleza? Os tijolos deu certo, hein. Ó. Resistente. Ai, ele deu certo, valeu. Agora é só fazer a lareira com esse tijolo aqui, ó. Vou queimar lá. Depois aqui, ó, pra secar os tijolos de... tá meio úmido ainda. Pra secar totalmente eles ali. E a lareira vai ficar mais ou menos assim, ó. Entendeu? Fica da hora, né? Aí, pessoal, fica mais ou menos assim, ó. Vai ficar o círculo maior, vou passar cimento aí de volta. E aqui basicamente vai ficar aquilo ali, ó. Fogo ali e a lareira aqui. Assim, ó. Aqui, ó. Ó, bem quentinho, da hora. Aqui, ó, tá vendo em volta? Em volta, aqui, ó, tudo. Tijolo por cima de tijolo. Aí eu vou passar o rejunte, vou passar cimento nele todo pra cobrir. E vai ficar aqui, ó. Calor, ó. Tá bem gostosinho aqui, ó. Aí aqui em cima, aqui, ó, vou passar um vergalhão aqui. Fazer tipo uma mesinha aqui pra fazer alguma coisa, se quiser esquentar alguma coisa. Até um churrasco que você quiser fazer, dá. Beleza? Aí, valeu, hein, pessoal. Obrigadão, hein. E deixa aquele like lá se gostou do vídeo, beleza? Ó. Refúgio Oliveira, ó. Esse foi o vídeo de hoje, foi isso daí. Aí aqui, ó, pus fogo pra deixar pra secar o resto dos tijolos, como ficou já. Já deu uma bela ajuda. E ó, como ficou resistente, ó, tá ficando resistente. Eu vou embora que eu vou trabalhar ainda hoje. Mas é isso aí, o vídeo é esse hoje. E gostou, compartilha, deixa um like aí pra ajudar o canal. E até o próximo vídeo. Se não é inscrito, se inscreva. Beleza?